filho, vai aparecer um planeta e você me fala qual planeta é. Que planeta é esse? Uranus. Que planeta é esse? Neptuno. Que planeta é esse? Júpiter. Qual é esse? Não sei. Tem um... esse aqui é o Sol. Qual que é esse aqui pertinho do Sol? Mercúrio. Qual é esse? Não vi. É uma pedra. Qual que é esse brilhante? Parece ser bem brilhante. É o Vênus. Eu não tenho filho, Sammy. Pra que eu vou querer aprender sobre educação respeitosa, direcionamento positivo e etc? Essa daqui foi uma das melhores perguntas que eu li. O tipo assim, principal. Você aprendendo sobre educação respeitosa, você não só aprende a tratar uma criança, mas você trata a criança que está dentro de você. E eu vou explicar. Quando eu era criança, eu apanhava muito. Muito mesmo. De vara, de cinto, de cadeira, de chinelo, de tudo que você possa imaginar. Meus pais se separaram quando eu era muito criança e a minha mãe, ela trabalhava muito pra criar a gente. E meio que eu criei os meus irmãos, tipo, eu fiz essa parte ativa de mãe. Só que eu era muito criança e eu cometia muitos erros. Eu não sabia cozinhar direito, eu não sabia levar eles direito pra escola. Às vezes eles caíam no meio do caminho e eu era só uma criança também. E eu apanhava quando eu errava. Quando eu comecei a aprender sobre educação respeitosa, a minha criança interna literalmente chorou. Sabe aquela coisa de tipo, meu Deus, eu queria muito ter vivido isso. Nossa, eu seria muito melhor. Eu não teria tantas coisas que eu tenho hoje. Pois bem. Só que não adianta chorar as pitangas, né? Já passei por isso, essa foi a minha vida. Só que agora eu entendo. Tipo assim, calma. Olha, entra aqui na linha de raciocínio. Quando você sabe de todas essas informações técnicas, por exemplo, eu comecei a pensar assim, nossa, na época da minha mãe não tinha internet. E ela não tinha acesso a essas coisas que eu tive oportunidade de aprender, sabe? E além de não ter acesso, ela não tinha tempo, ela não tinha paciência, ela também foi criada apanhando muito. Então, meio que é um jeito de criar os filhos que vai passando de geração pra geração. E graças a Deus eu vou parar essa maldição do vampiro. Eu só consegui liberar perdão pra minha mãe por tudo que ela me fez. Hoje eu entendo que ela não teve a intenção de ser má, mas ela me deu o máximo que ela sabia. Ela também era só uma menina quando ela teve que começar a cuidar da irmã dela. Então ela aprendeu que era assim, que esse era o certo. Ela não sabia nada diferente. Tem muitos detalhes que você vai aprendendo e que vai tratando coisas internas, sabe? É um processo, muita, muita coisa. E vale muito a pena. E também informação nunca é demais, né? Essa semana teve um dia que o Jake deu muito trabalho pra ficar na escola. Normalmente ele é sempre bem tranquilo, me dá um beijinho e vai, todo feliz. Quando a gente chegou perto do parquinho, ele já começou a falar que ele não queria ficar na escola porque ele não queria sentir minha falta. Me fala se não é o amor da minha vida. Eu expliquei pra ele que é até legal sentir falta de alguém, porque aí depois quando você reencontra essa pessoa, tem esse sentimento de, ai, ufa, que alívio. E aí ele me falou, mas mamãe, eu não quero ficar sozinho. Nessa hora eu me emocionei muito, ajoelhei no barro e veio na minha cabeça uma história. Filho, aqui na minha mão tem uma coisa mágica que foi Deus que fez. E também tem o super poder de ser invisível. E eu fiz assim. Não dá pra ver porque é invisível. É um fio mágico que fica uma ponta no seu coração e uma ponta no meu coração. E o mais legal é que Deus fez esse fio pra ser infinito. Então mesmo que eu vá pro outro lado do mundo, a gente sempre vai estar juntos. Sempre vamos estar conectados por esse fio. Ele ficou todo empolgado assim, com a mão assim. Ele ficou bem mais tranquilo, sabe? Só que ainda assim ele não queria ficar na escola. Eu falei, filho, graças a Deus, a mamãe tem condição de continuar com você o dia todo, se for preciso. Então, se você não quer ficar na escola, tudo bem, a gente pode ir pra casa. Mas aqui na escola, você tem a oportunidade de aprender algumas coisas que lá em casa você não vai ter. A convivência com outras crianças e algumas atividades que só se propõem aqui.
E aliás, todos os lugares que nós estamos é uma experiência nova de ver coisas novas. Você sabia que esses olhos que você tem foi Deus que fez só pra você? Ninguém mais vai poder usar esses olhos. Me conta uma coisa, o que você consegue enxergar com esses olhos aí que Deus fez? Aí ele falou que conseguia ver a árvore. Eu falei, nossa, que legal! Ele já sabia que conseguia ver com os olhos, mas ele nunca tinha prestado atenção que esse olho era só dele, que só ele podia ver a árvore com aquele olho, entendeu? E nisso ele ficou todo empolgado, querendo entrar para a sala para ver com os olhos dele o que tinha lá, mesmo sabendo tudo que tinha lá. E eu falei para ele assim: então tá bom, a mamãe vai trabalhar, mas tudo que você vê aqui, depois você me conta, porque eu quero muito saber o que você conseguiu ver. Eu saí de lá toda emocionada, mas quando eu cheguei no carro, eu simplesmente desabei de chorar. Você já tiver a sensação de que é uma honra respirar o mesmo ar de alguém, aquela pessoa que você ama, ama tanto? Então, eu sinto isso com o Jake, é uma coisa assim inexplicável. Ele não tá andando. Não, Tá parado. tá dormindo. Então, tá dormindo. Então, o que tem na minha calça? Dá pra Não tem nada, você não tá de calça? Tu tá de cueca? Ai, tu tá todo molhado! Eu sou o mesmo, gordinho favelado. Cê dizia zoado. Não botou fé no corre, vê que hoje eu tô mudado. Não mais emocionado, nossa ideia não encaixa. Amava sua boca, hoje eu amo a boca do caixa. Gastando meu dinheiro.